isso facilita muito. Quer dizer, você já pilota com mais tranquilidade. A preocupação nossa é dar uma segurança ao aeromodelista de não quebrar o seu avião em voo, porque normalmente eles quebram na aterrissagem. Isso é que a gente se preocupa. E o ensinamento é umas 10 ou 12 aulas no simulador e em campo. Nós damos isso gratuitamente a quem quiser ser aeromodelista. Entra no sangue, entra na, em raiz mesmo. Aí é um avião atrás do outro, não dava pra parar.